Bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu sou a Ameba e, cara, desta vez a gente tá com o tripé e ele tá um pouco quebrado. Eu trouxe ele dos Estados Unidos em 2018, mas ele quebrou no primeiro mês de uso e eu consertei. Ele tá mais ou menos, mas é porque é muito ruim ficar segurando na câmera. Então, se eu for bem de levezinho, eu acho que ele funciona. Cara, a gente tem que sair daqui de casa. Os caras pararam de fazer barulho, porque tá tendo uma construção e eu quero conversar com vocês sobre essa última arte que eu fiz. Então vamos pegar o skate, dar uma volta e achar um lugar silencioso pra gente poder conversar sobre a arte que eu fiz, beleza? Bora nessa! Então vamos lá, o que aconteceu pra essa arte surgir e por que que eu não tô fazendo arte faz um tempo, né? Primeiro porque eu engajei com o canal e eu não tenho a capacidade de focar em várias coisas ao mesmo tempo. Tem outra coisa também que eu fico, tipo, eu tenho vários objetivos e aí eu preciso largar uns pra ir atrás de outros e aí a gente vai intercalando pra conseguir chegar numa... Enfim, pra conseguir conquistar todos eles, né? E aí o que que acontece? Eu ficava um tempo sem fazer arte e no meu coração já tava uma coisa tipo assim, cara, você bora fazer uma arte, bora fazer uma arte, sobre o que você tá pensando, bora fazer uma arte. Aí beleza. Aí ontem aconteceu várias coisas muito legais que, se vocês quiserem, depois eu conto pra vocês que resultaram nessa arte. Eu acordei pensando nisso, eu acordei falando, pensando assim, cara, eu preciso fazer uma arte a respeito do que tá acontecendo, a respeito do que eu tô vivendo. E eu tô vivendo uma coisa que é a seguinte, eu tô sonhando, vocês sabem, com American Dream. Se você não acompanhou a série ainda do American Dream, eu vou fazer uma playlist, vou colocar ela aqui no card pra você. Então depois eu dou uma olhadinha lá pra você ver o que, que eu tô falando. Caraca, os caras tão arrumando aqui os rolês que teve de dar as mães, aí vai ter uns barulhinhos aí. Mas o que acontece, tô sonhando muito com isso, muitas pessoas falam que é impossível, muitas pessoas colocam obstáculos demais na minha frente, na frente dos meus amigos, e acaba que às vezes é difícil pra gente acreditar, mas a gente acredita mesmo assim, e estamos batalhando pra isso. Tá só no começo da batalha, então a gente sabe que tem muita coisa até chegar lá e até dar tudo certo lá, mas a gente tem fé que vai dar certo. Decidi fazer uma arte sobre isso, né? Conversando com algumas pessoas, aí me falaram que eu tava sonhando demais com a lua, cara. E aí, então, a primeira coisa que tinha que ter na minha arte, pra mim, era uma lua. Vocês vão ver aí a foto da lua que eu usei. E, além disso, acontece que eu sempre, na aula de literatura, eu nunca fui muito afim, saca? Mas teve uma obra que me chamou muita atenção, que é Dom Quixote. Dom Quixote, pra quem não sabe, ó, eu não sei, eu nunca li... Eu só sei um pouquinho e é o que eu vou contar pra vocês, saca? Mas basicamente o que eu sei de Dom Quixote é que ele era um cara muito sonhador. Ah, eu já vi um filme de desenho animado dele, li um livrinho também quando eu era bem pequeno, mas não foi nas aulas de literatura que eu tô falando. Mas enfim, Dom Quixote, ele era um cara muito sonhador e ele sonhava com muitas coisas. E também ele tinha um amigo que era mais pé no chão, que era o Sancho Panza. Então ao mesmo tempo que ele era muito levado, muito voado e muito sonhador, o Sancho Panza era um cara que ficava colocando ele pé no chão toda hora. E até certo ponto eu pensei que isso era muito massa. Você tem uma pessoa pra colocar o seu pé no chão, se você não conseguir sozinho, né? Mas eu tô vivendo hoje justamente o contrário. Eu preciso não escutar ninguém que quer que eu ponha o pé no chão e eu preciso viajar pra lua, se for preciso, pra conquistar o que eu tô indo atrás. Então, lembrando do Dom Quixote, tem uma parte onde ele vai lutar com os moinhos de vento, porque os moinhos de vento são dragões pra ele, na cabeça dele, ele tá, acho que ele usou LSD, sei lá. Não, nem sei por que ele pensou isso, mas enfim, eu sei que o moinho de vento pra mim, ele representa isso, algo sonhador, assim como a lua e o cavalo, porque ele era um cavaleiro, então ele sempre tava montado no seu cavalo. Eu usei esses três elementos na minha arte, a lua, o cavalo e o moinho de vento. Então, nisso... O que aconteceu? Eu também eu não queria uma coisa muito esteticamente bonita. Na verdade, eu comecei a fazer arte, não tava ficando bonito do jeito que eu queria, mas tava passando a mensagem que eu queria. Aí eu falei assim, véi, já não tô vendendo mesmo. Tipo assim, as minhas artes não estão vendendo. Então não vou ficar me preocupando com estética, vou fazer o que tem que fazer, vou expressar o que tem que expressar. E aí eu pensei assim, cara, se eu fizer algo bonitinho, algo concretinho, algo certinho, vai dar a impressão de que é algo real que já existe. Vai dar a impressão de algo real que tá concreto, e eu não quero isso, eu quero uma coisa um pouco mais deturpada, uma coisa um pouco mais sonho, porque o sonho, por mais que ele seja muito real, ele não é algo concreto que você consegue pegar. Então eu decidi não deixar bonito esteticamente, né? Acabou que ficou bonito porque eu coloquei um efeito de glitch pra dar essa coisa de tipo assim, transcendental, uma coisa que não tá real ainda, meio que uma projeção, sabe? Então eu coloquei esse efeito de glitch. E aí, o que, que é essa cor que tá aí embaixo da lua, né? Que tá tipo um líquido que tá escorrendo da lua, que eu tentei passar essa ideia. Esse líquido que tá embaixo da lua, não importa o fato de ser o líquido, pra mim importa o fato das cores que eu coloquei lá. Se você acompanha meu trabalho, eu vou deixar aqui o meu Instagram pessoal e o meu Instagram da loja, das minhas artes. Essas cores que eu usei, que é tipo um azul magenta pra um rosa bem pink, bem pancadão assim, eles significam muita coisa pra mim que eu não quero falar pra vocês. Eu quero que vocês vão lá no meu Instagram, vejam as artes, leiam as artes, se vocês
vocês quiserem, né? Pra entender o significado dessa curva. Vocês vão entender que ela sempre tem um significado de tipo assim, cara, eu quero gritar isso pra vocês. Então, lá vocês vão entender melhor. Mas é basicamente essa a ideia da arte que eu queria passar. Então, meio que a tinta, ela tá falando, tô querendo gritar isso aqui pra todo mundo. E o restante, tô querendo gritar o resto da arte, sabe? Basicamente é isso. Se você tiver interesse em algum quadro meu, essas artes eu faço elas, claro que é pra venda, né? Sim, eu quero ganhar dinheiro. Tem uma coleção minha que ela tá mais barata, que é a coleção Unlimited, porque os outros quadros que eu fiz vão ter 5 apenas de cada um. Nesse Unlimited vão ser vários e infinitos quadros. Ou seja, isso permite com que você e mais 1 milhão de pessoas possam comprar ele. Então eles são um preço mais acessível. E se você tiver interesse em alguma delas, me chama. Vai lá no Instagram, me chama lá. E a gente conversa e a gente negocia. Por isso que eu fiz o vídeo aqui na quadra também. Por causa da infância, sonho. Paradinha meio assim, foi tudo bem planejado. Beleza? Se você gostou, deixa o seu like. Se você não gostou, cara, falou, cara, esse cara só falou porcaria. Então se você não gostou, manda isso pro seu amigo que é chato, pra ele largar de ser trouxa. E é isso. Inscreve no canal, ativa o link, ativa o sininho. Valeu, falou, fui!